Ela bem passadinha. Menina, ela toda cagada. Gente, eu não consegui esperar pra fazer um vídeo toda produzida e maquiada, como as rachas fazem o primeiro vídeo de Compreenda Shein. E é sobre isso. Oi, meus ursinhos pesados! Tudo bom? Eu sou a Jolie, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Vem, bicha, pra cá. Eu já tava com a cara de nojo olhando pra mim. Gente, minha primeira comprinha da Shein, eu já comprei uma vez, mas foi apenas só pra testar cílios, capinha de celular. Foi esses cílios aqui que eu comprei, pra usar do São João. Cadê a cartelinha? Deixa eu ver se eu acho aqui. Achei. Essa cartelinha que só foi só um teste, né? Porque eu fiquei com medo de fazer uma compra grande, ser taxada, enfim. Chegou. Gente, eu comprei vários cílios para arrasar no São João. Vou deixar a referência pra vocês, claro. Comprei lookinho pra Luca. E aí, gente, eu tô tão ansiosa que fiquei esperando até agora. Não abri. Vou abrir junto com vocês aqui. Aí ela passa a tesoura e corta a roupa do menino. Essa sacolinha aqui. Tem um presente para minha amiga que está grávida. Eu já sabia que era um menino, só que eu fingi que não sabia. Se eu vou comprar uma cor neutra, mentira. Não vou abrir, mas eu vou deixar a fotinho aí. Ai, gente, é lindo. É um roupinha, um macacãozinho. Vocês estão vendo aí, né? Não vou abrir, não, porque é presente, né, gente? Ai, quantos cílios, gente, eu comprei. Ai, a roupinha do Luca! Vou achar a roupinha do Luca. A roupinha do Luca é de basquete. Ai, gente, eu vou abrir. Eu comprei de... Comprei 2 anos. Ele vai fazer um, mas eu comprei 2 pra não perder logo. Porque mãe é isso, né? Ai, gente, eu não aguento. Com o tênisinho dele, Adidas, pra ele pro aniversário. Ai, bonitinho, né? Tão lindo. Shein aqui, made in China. Assim, mas o material não é ruim, não, mas ele é transparente. Mas é pra criança, né? Ai, gente, eu achei tudo. O acabamento é bem legal, viu? O acabamento é coisa boa. Ó, tá vendo? Não é aqueles rabugentes, não, que se rasga. Essa a gente, eu vou comprar sempre na Shein, ó, que legal. Ai, chegou tudo direitinho, gente. Chegou, não fui taxada. Eu comprei 280, quase 300 reais. Eu comprei com medo e com o coração na mão. Meu Deus, eu vou ser taxada. Essa coisa não vai chegar. Eu tinha feito um pedido, não chegou. Voltou, a mulher me reembolsou. Foi super de boa. Conversei com ela no chat. Ela disse que quer ser reembolsada. É, um cartão, devolver o valor pro cartão de crédito que, né? Eu disse, não, eu quero comprar de novo. Ou na carteira Shein, eu quis na carteira Shein e fiz outros pedidos. Eu não queria o mesmo pedido. Ela disse, você pode refazer o pedido, que eu disse, não, eu quero comprar outras coisas, porque eu nem lembro mais o que foi que eu comprei. Aí, ai, gente, o conjuntinho, a coisa mais linda. Eu vou deixar também foto aí pra vocês. Olha aqui tudo pra minha carreira de mãe. Gente, vários cílios. Ai, que gente, que lindo! Olha a referência. Olha a referência pra vocês. Eu sempre gosto de cílios que começa curtinho aqui. Gente, que lindeza. Vão me seguir no Instagram, que eu vou mostrar isso aqui com bastante detalhe pra vocês. Me segue no Instagram. Desculpa. Mas aqui é pro meu... Sim, esses cílios é exatamente igual o que eu comprei da outra vez. Comprei 2 desses de 5. Eu danei a comprar cílios. Olha que cílios lindos. Outros cílios, porque esse aqui eu vou fazer meu estoque de São João, né? Que lindo esse. Lindo, lindo, lindo. Só deu cílios aqui, viu? Se tá tudo na promoção. Olha esse daqui. Vem 2, foi 4 reais. Eu vou tentar deixar o link e a foto deles com o preço, né? Olha esse como é bem delicadinho. Eu, na verdade, eu peguei isso pra cortar os tufinhos pra colocar embaixo. Ela é bem doida, com a cara de boneca. Vamos lá. Olha esse também, que lindo. A gente teve que renovar meu estoque de cílios, que a minha gaveta de cílios estava podre. Que lindo, é bem parecido. Eu sempre gosto de usar assim. Ai, gente, peraí. Comprei uma esponjinha que todo mundo fala que é super maravilhosa. Esta, ó. Eu não lembro. Foi tudo assim, R$4,90, R$5, gente, tudo baratinho. Sério, cada cílio lindo de R$5. Gente, não tem, né, por aqui um cílio desse aqui. É o quê? 30, 25, e é isso. Que é isso que eu não lembro. Minha blusinha da Jade picou. Olha, vem nessa embalagem da Shein. Ai, gente, meu sonho era abrir isso aqui da Shein. Eu vou comprar toda a roupa da Shein. Já vou usar na festinha, que eu vou segunda. Ai, minha blusinha da Jade. Ai. Tum, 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 tum. Ai, que lindo. Gente, a malha é boa, viu? É. Malha boa. Eu acho que essa daqui foi R$28, esse top crop de 28. Gente, vale muito a pena, viu, comprar na Shein. Eu pensei que essas blogueiras ficavam mentindo, que chegava logo, que não sei o que, mas é verdade, chegou. Tava marcado pra dia 12 desse mês, até o dia 24, chegou dia 12, certinho hoje, dia 12. E eu já tô... Aí os acessórios agora pra usar na festa do Luke.
começar aqui o primeiro saquinho, que eu nem lembro o que foi que eu comprei. Misericórdia, veio duas vezes repetido. Será que eu botei dois negócios? Que às vezes a pessoa não bota nem a numeração. É diferente. Esse jeito, que lindo. Olha que lindo esses brincos. Ai, eu achei tudo pra minha carreira. Foi coisa baratinha. Acho que esse aqui foi R$9, esse tanto de brinco. Ah, gente, vai passar perto, não vai ficar preto. Mas eu sacudo, não tem problema não. Uso nos vídeos, gravando esse batom. Ai, que bacana. Esse aqui tem mais chique. Olha, tá super em alta. É correntinha e perolinha com dourado. Olha esse conjuntinho, gente, achei lindo, lindo, lindo. Eu vou mostrar com mais detalhes lá no meu Instagram. No meu Instagram, vai me seguir lá, gente. E o preço tá tudo aparecendo pra vocês. Ai, comprei também esse kit de pulseiras. Eu achei lindo. Esse aqui eu vou abrir. Vou deixar a foto aí também pra vocês. E o preço acho que foi R$12 esse daqui. Tudo eu vou guardar de volta no saquinho. Pra não misturar, eu vou jogar um monte de biju que eu tenho nojenta fome. Ah, esse aqui foi propaganda enganosa. Tinha umas pedrinhas quando eu vi na foto. Mas é linda, ó. Pra botar assim. O brinco da festa que eu vou usar na festa do Lu. Ai, que lindo! Tá super em alta. Vou usar um rabo de cavalo e um brincão dourado. Inclusive, minha sandália também já chegou, mas não foi da Shein. Eu ia comprar na Shein, só que eu fiquei com medo de não chegar a tempo e ficar passadinha de rasteira. E tem mais o quê? Brinco, gente. Eu arrasei nos brincos. Comprei um. Esse aqui achei bem furrequinha. Não veio igual coisa. Oxe, só vem um brinco. É, peraí, deve ter outro. Ah, tá. Oxi, usando. Gente. Eita. Esse aqui veio só pra uma orelha. Aí comprei um kit de anéis. Que eu vou fazer minha unha, né? Eu quero tirar umas fotos lindas, douradas. Tem cada um lindo aqui dentro, ó. Também vou deixar o preço e a foto aí passando pra vocês. E a correntinha que eu falei pra vocês. Gente, como chega legal. Gente, eu tô apaixonada. Já vou fazer mais pedido hoje, na madrugada. Olha que linda. Essa daqui é que eu vou pra festa. Eu pensei que tinha sido a outra, só que eu errei, mas não. É bem mais pesada. Eu vou deixar a foto aí aparecendo pra vocês. E ela tem strice na corrente. Ó, essa daqui é mais arrumada, tá vendo? Olha que linda. Gente, as coisas muito de qualidade. É igual o da foto, viu, gente? Tem enganação, não. Pelo menos comigo aqui, eu tô vendo coisa de qualidade. Olha que linda essa pulseira. Vem ver, Vitorinha, que linda. Vocês estão vendo o brilho disso aí, ó? Lindo, lindo, lindo. Vocês estão focando no meu cabelo, né? Que tão... Vem ver, Vitorinha, que linda essa pulseira. Olha. É, sim. Se eu soubesse, eu tinha comprado a choker dela, olha. Eu disse, eu vou nada, isso aqui vai vir com estranho, olha que linda. Olha pra ver, que linda. Que linda. Perfeito esse joguinho. Que lindo esse jogo, eu vou com ela pra festa. Ai, que tudo. Tá focando aí, minha gente, tudo pão. Ai, pronto, focou. São uma, duas, três, quatro, cinco pulseirinhas, ó, no jogo. Ai, gente, gostei dessas comprinhas. Eu tô tão afobada, porque eu pensei que não ia chegar a tempo pra eu usar. Inclusive, vou até pegar o brinco que eu vou usar na festa do Luca. Vou abrir aqui junto com vocês. Que lindo. Ai, gente, vai ficar lindo com o rabo de cavalo. Vou ficar a cara da riqueza. Olha que lindo. E ele é levinho. Os que eu vi no centro era bem, bem pesado. Olha isso, que lindo. Ai. Gente, eu vou comprar mais na Shein. Vou renovar meu estoque de biju. Que é muito baratinho essas bijuterias. E de roupinhas, de blusinhas. Não compro mais negócio. C&A. Que acho ele... X pra C&A e Riachuelo, que todo mundo tem. Vou comprar na Shein. E é isso. Vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Presença ilustre de cabelo cheio. E a Vitorinha tá ali pensando que não vai aparecer. Olha a cara dela. Um beijo enorme nessa vaca de vocês. Não esquece de se inscrever no canal, gente. Olha a situação que eu tô aparecendo assim. Só pra mostrar essas comprinhas, viu? O peito opera. E é isso, me segue no Instagram. Vou deixar o link do meu Instagram aqui, mas o meu Instagram está num nível, num modo que não está entregando pra ninguém. Nenhum link não está aparecendo pra vocês. Então assim, tenta, eu vou deixar um link aqui pra ver se vocês conseguem me seguir. Que eu vejo que nos comentários, gente, qual é o IG dela, ela é legal, não sei o que, eu quero seguir ela no Instagram. E vocês não estão conseguindo me seguir no Instagram. Até aqui no canal tá difícil o link, mas é isso. Eu vou deixar aqui, é @JaneLimaOficial, digita tudo, pra ver se você consegue me encontrar. E é isso. Um beijo enorme nessa vaca de vocês. E até o próximo vídeo.